Nesses 2 anos a gente não conversou praticamente. E aí? Fala, Shrek. Qual é a boa? A boa é roubar. É quem na voz aí? Pedrinho. Ó, mudou o cabelo, cara. Tá de mó diferentão, meu. Né, voltei às origens, pô. Meu corte era assim Ah. antes, eu só tava com dread lá, entendeu? É mesmo? Mas é mesmo. Papai tá morto aí, Ah, velho, senão vai explodir tudo. deixa eu ir com você, deixa eu ir com você. Não vai correr do polícia? Eu tô no Skyline, se vir, sim. Eu te Mas pego tá na esperando? garagem ali, sai daí. Meu Deus! Ah não, cara! Bicho burro, velho! Pode, ué!